Fala, super estudante, que é o professor Rubens Sampaio do curso comoestudar.com.br. Estamos aqui na semana do foco e concentração nos estudos. Então, eu já dei para você duas aulas. Na primeira aula, eu falei para você o que você não deve fazer quando for estudar. Na segunda aula, eu falei o que você deve fazer quando estudar. E nessa terceira aula, nós vamos aprofundar de forma completa tudo aquilo que é necessário para que você consiga ter mais foco e ter mais concentração nos seus estudos. Tudo bem? Então, vamos lá. Eu comecei aqui a nossa aula de hoje com a citação do nosso amigo Renato Russo. Tenho andado distraído, impaciente e indeciso. É claro que eu não vou cantar para vocês, senão vocês vão se espantar e vão correr daqui, certo? Mas tá aí, uma música bastante conhecida que fala exatamente da nossa situação atual, que é essa situação da distração contínua, da impaciência e muitas vezes das nossas indecisões. Mas antes de dar continuidade, eu quero mostrar para você a pesquisa que eu fiz com vocês mesmos sobre essa questão da maior dificuldade para estudar. Olha só o que a maioria de vocês disse a respeito da dificuldade que vocês têm para estudar. Olha lá, concentração, concentração, concentração. Olha que coisa de louco, ó. Vou girar. Concentração, concentração, concentração. Foco, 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 tempo. Depois volta a concentração. Concentração e memorização. Foco de concentração. Tempo e concentração. Foco. E aí vai, e aí vai. Aqui o pessoal, aqui, ó. Falta de concentração. Então, eu tabulei isso aqui, eu vi linha por linha dessas respostas de vocês e eu percebi que aqui 60% de vocês, praticamente 60%, reclamam do problema da concentração, do foco e da distração. Aqui, nós vivemos num momento de superestimulação. Essa é que é a raiz da nossa superdistração. Veja só, nós vivemos em um estado crônico de superestimulação ou exaustão, como se fosse algo normal. Está todo mundo brigando pela sua atenção. Toda hora você recebe um estímulo daqui, um estímulo dali, um WhatsApp daqui, uma mensagem dali, um post no Facebook. Então nós vivemos super estimulados. E isso nos distrai, isso nos deixa cansados, isso nos deixa exaustos. Adotamos um estado de atenção parcial contínuo. A gente nunca consegue ficar prestando atenção de uma forma completa, íntegra, inteira em alguma coisa. Não, a gente sempre está aqui. Eu estou aqui dando aula com vocês, mas o meu celular está aqui em algum lugar escondido porque eu estou esperando um WhatsApp, estou esperando uma mensagem, estou pensando no post que eu vou colocar. E aqui eu coloquei essa frase, vivemos na agenda do outro. Por quê? Por que que nós vivemos na agenda do outro? Porque a qualquer momento alguém simplesmente pode me ligar e falar, Rubens, preciso falar com você. E eu entro na agenda dele. Muitos de nós não tem coragem de falar, olha, meu amigo, eu estou ocupado agora. Agora eu estou ocupado, agora eu não posso te atender. Não, um chama, eu atendo, outro chama, eu também atendo, outro chama, eu também atendo. E acaba que todo mundo fica vivendo na agenda, no horário do outro. Porque a gente não consegue se concentrar naquilo que precisa fazer e se distrai com aquilo que os outros querem fazer conosco. Então, vivemos na agenda do outro e poucos vivem a própria agenda. É preciso que você seja muito assertivo, muito seguro de si, para falar assim, não, meu amigo, agora eu estou ocupado, agora eu não posso te atender. Tá? Daqui a pouco eu te respondo, daqui a pouco, ou então me liga daqui uma hora, porque agora eu estou estudando, ou então agora eu estou fazendo uma coisa importante que não pode ser interrompida. Então, isso de vivermos na agenda do outro, isso atrapalha a nossa concentração e nos distrai. Então, temos aí muito ruído, muitas imagens, muitas propagandas, muitas informações, muitas telas, muitas mensagens. Há lugares em que as pessoas trabalham com uma, duas, três telas de computador. Eu mesmo sou um desses, tenho três telas de computador para dar conta de tudo aquilo que eu preciso analisar, de tudo aquilo que eu preciso ver, de tudo aquilo que eu preciso estudar. Depois ainda temos um telefone, o outro tem um telefone, tem um Android, o outro tem um iPhone, tudo junto. Então, e a televisão ligada, e o YouTube rodando. Então, é muita informação para a nossa cabecinha. E no meio disso tudo, você ainda tem que se concentrar para tentar estudar. O nosso cérebro vive bombardeado de informações. Tudo bem que ele é, de fato, um supercomputador, mas um supercomputador tem que funcionar direitinho, tem que funcionar azeitado. O cérebro, ele funciona melhor quanto mais focado ele estiver. O cérebro aprende melhor quanto mais focado, quanto mais centrado ele estiver. Então, nós vivemos aí super distraídos. Poucos conseguem prestar atenção na própria vida. Um exemplo disso é o BBB, o Big Brother Brasil. Disseram que ia acabar e parece que vai continuar. A gente não consegue prestar atenção na própria vida e fica prestando atenção na vida dos outros. Olha que coisa louca, né? Que coisa bizarra.
Então, esse problema da falta de concentração é um problema universal. Ele atinge crianças, adolescentes, jovens, adultos, estudantes, idosos, atinge a todos nós. Então, uma das coisas que está na raiz dessa nossa super distração, é a falta de um ikigai, é a falta de um projeto de vida. Eu falei disso na segunda aula. Tá? Se você tiver um projeto de vida, se você conseguir responder a essas quatro perguntas, aquilo que você ama, aquilo que você é bom em fazer, aquilo pelo que você pode ser pago e aquilo que o mundo precisa. Se você conseguir responder essas quatro questões com uma única resposta, você já tem o seu projeto de vida montado. Não é tão difícil montar um projeto de vida. O difícil é você descobrir essa coisa que você ama, essa coisa na qual você é bom e pela qual você pode ser remunerado e por meio da qual você pode ajudar as outras pessoas. Então, as pessoas que têm um ikigai, as pessoas que têm um projeto de vida, elas são mais centradas, elas são mais realizadas, elas estão mais satisfeitas consigo mesmas e, além disso, estão mais felizes e aprendem com muito mais facilidade e com muito mais rapidez. Tá aí. Aqui é só mais uma tela para ilustrar isso. Nós estamos super estimulados e, ao mesmo tempo, super, super distraídos, porque todo mundo quer a nossa atenção. E isso, por incrível que pareça, nos deixa entediados. Nós vivemos super estimulados e, quando estamos numa situação em que nos falta um pouco de estímulo, nós ficamos super entediados. Ficamos super entediados quando não recebemos essa supercarga de estímulos. Então, na verdade, meio que sem saber, nós estamos viciados já nessa supercarga, nessa super estimulação. E muitas vezes nós não sabemos lidar com ela. E quando nós tentamos estudar, nós saímos da superestimulação para uma estimulação muito baixa e nos sentimos entediados, nos sentimos desanimados, sem vontade de estudar. Então, é aqui que eu começo a ajudar vocês, porque, em primeiro lugar, o mais importante é que você perceba qual que é a sua situação. Se você se enxergar nisso que eu estou falando aqui para você, nessa situação de superestimulação, depois nessa situação de super entediados, você vai perceber que é justamente essa oscilação de um lugar para o outro, né, da superestimulação para o super tédio, digamos assim, é nessa oscilação que muitos de nós nos encontramos e a gente não sabe exatamente qual é o local do estudo, qual que é o tempo do estudo, qual que é a situação favorável para a gente estudar de forma adequada. Então aqui tem uma frase do Confúcio: diga-me e eu esquecerei, mostre-me e pode ser que eu me lembre, envolva-me e eu entenderei. Então, as nossas aulas, muitas vezes, elas são apenas aulas em que você ouve o professor, e depois você ouviu, como diz o Confúcio, depois você esquece. Se eu te mostrar, se você vir alguma coisa, se você enxergar uma imagem, pode ser que você lembre. Se você conseguir se envolver, se você conseguir se enxergar naquela situação, se você perceber que eu estou falando de algo que está relacionado, por exemplo, com o seu ikigai, com o seu projeto de vida, aí sim, aí você entende alguma coisa. É por isso que eu vou retornar aqui. Aquela história do ikigai é tão importante. Outra frase de um filósofo famoso: diga-me em que você presta atenção e eu direi quem você é. Alguns falam assim: diga-me com quem andas, que eu direi quem você é. Diga-me o que comes, que eu também direi o que você é. Mas aqui ele está parafraseando esses outros provérbios e está dizendo assim: diga-me em que você presta atenção e eu direi quem você é. Isso também está muito certo, está muito certo. Coloquei o Pikachu, você sabe por quê, né? Porque tem muita gente que, ao invés de prestar atenção na própria vida, está aí prestando atenção na Pokémonzada distribuída pelo planeta fora. Vamos lá. Em que você gostaria de prestar atenção? Então, responda isso para você, tá? Dá um pause aí. Você gostaria de prestar atenção em que exatamente? Muitos talvez nem saibam. Se você tivesse lá o seu projeto de vida, o seu ikigai, você estaria prestando atenção naquilo que é essencial para você, naquilo que é importante para você. E quando você sabe em que prestar atenção, você aprende com mais facilidade. Então, como prestar atenção? Então, essa nossa aula aqui, ela vai ter uma parte teórica. Isso aqui até agora foi só uma introdução, só um chacoalhão. Agora vamos ter uma parte teórica e depois uma parte prática, tá bom? Onde eu vou dar dicas bem práticas, orientações bem práticas, bem pontuais, para você se ajustar e conseguir ter mais foco e conseguir ter mais concentração. Então vamos lá para a parte teórica.
Eu estou usando aqui esses três livros, tá bom? O Foco Triplo, o Foco, os dois são do Daniel Goleman, também tem o Peter Senge nesse livro laranja, e o mais importante aqui para mim é o Acerte o Foco, da Jo Paladino. Ela é uma doutora, psicóloga, PhD nisso aqui também, tá? E o livro dela foi muito importante nessa apresentação que eu estou fazendo aqui para você. Então, nós não faremos, veja, nós não faremos distinções técnicas, né, entre atenção, foco e concentração. Quando eu falar de atenção, foco ou concentração, para mim vai ser praticamente sinônimos. Combinado? A gente não vai entrar aqui em muitas minúcias, porque isso não interessa. O que interessa é que você consiga estudar focado, com a sua atenção dirigida, concentrado. O que é concentração? Concentração é a direção da mente. Ah, eu não vou explicar o que é a mente aqui, tá bom? Eu já até estudei muito disso, dei aula de filosofia da mente, é um dos temas que eu mais gosto de estudar. Essa parada da neurociência, da filosofia, estudando hoje o que é a mente. Isso não interessa para você, tá? Você, querendo ou não, você sabe que você tem uma mente aí na sua cabeça, tá? Então, concentrado é o cara que consegue dar direção para sua mente. Que a sua mente não fica dirigida para lá, depois para cá, depois para cá. Então, concentrar-se é dirigir a sua mente para algo que você escolheu. Tá bom? Isso é que é importante. Você escolheu. Eu escolhi estar aqui agora olhando para você. Então, eu estou concentrado nisso que eu estou fazendo. Seria impossível que eu estivesse fazendo isso aqui se eu estivesse, sei lá, vendo agora o meu WhatsApp, com a televisão ali, o jogo do Corinthians ali, o Corinthians, o Palmeiras, o Flamengo, o Fluminense, tá bom? Seria impossível fazer isso aqui com qualidade se eu tivesse preocupado com um filho meu que está doente, com uma conta que eu tenho que pagar. Não, agora eu estou concentrado em você, focado em você. A minha mente está aqui, dirigida. Então, eu escolhi estar aqui agora, estou fazendo isso de forma concentrada. Então, essa direção que você pode dar para a sua vida por meio de um projeto de vida, isso é fundamental, porque é isso que vai orientar a sua aprendizagem. Tá? Isso aqui não é coisa da minha cabeça, não. Isso aqui, na verdade, é uma descoberta que nós fizemos de trás para frente. Como assim? Como assim, professor Rubens, de trás para frente? Nós descobrimos que as pessoas que aprendem mais, nós descobrimos que as pessoas mais realizadas, que as pessoas mais focadas, elas tinham um projeto de vida antes. Tá bom? Então, isso aqui não é invenção minha, isso aqui não é uma aposta. Ó, tenta fazer um projeto de vida aí que você vai ficar legal lá na frente. Não, não é isso não. Tá? Foram estudadas milhares e milhares de pessoas, essas pessoas mais focadas, mais centradas, mais realizadas, mais satisfeitas e que aprendem com mais facilidade aquilo que gostam, conseguem aprender porque elas tinham um projeto de vida. Então, começa por aqui, cara, começa por aqui. Eu já falei isso na primeira aula, na segunda aula estou aqui ratificando. Na primeira aula eu falei assim, olha, você não pode estudar sem o projeto de vida. Depois, na segunda aula, eu falei, olha, você precisa de um projeto de vida. E agora eu estou ratificando isso aqui dentro desse nosso contexto teórico, nessa nossa aula. Se toda a sua vida está sem direção, a sua aprendizagem também vai ficar sem direção. E sem direção quer dizer sem foco. E sem foco quer dizer sem concentração. Você não vai saber como estudar. É aquela típica pergunta, professor Rubens, qual que é a disciplina mais importante para eu estudar? Não sei, meu amigo, depende da direção que você está tomando. Se você está indo para a área de humanas, de exatas, de biológicas, de ciências da natureza, dependendo da área que você vai dirigir a sua vida, as disciplinas mais importantes são essas. Então, tudo depende da direção que você está dando para a sua vida. Então, o gerenciamento da atenção, do foco e da concentração tem tudo a ver com o gerenciamento do tempo. Por quê? Porque se você está distraído, você está perdendo tempo, percebem? Então, muita gente naquela lista que eu mostrei aqui agora há pouco, disse assim, ó, professor, meu problema é tempo e concentração. Tem tudo a ver. Se a pessoa perceber que o problema dela é tempo e concentração, ela está indo bem, ela está no caminho certo ao perceber o problema dela. Sabe por quê? Porque a atenção e o tempo, elas estão relacionadas. Quanto mais atenção você tem, menos tempo você demora para aprender alguma coisa. Olha só, mais foco, mais aprendizagem. Então, mais foco, mais aprendizagem e menos tempo. Ou seja, você consegue economizar tempo. E se você consegue economizar tempo, você consegue passar mais tempo estudando. E se você consegue passar mais tempo estudando, você tem mais aprendizagem. Então você entra num ciclo virtuoso.
e não num ciclo vicioso, percebem? Então, se você consegue estudar com mais foco, você aprende mais e gasta menos tempo. Com o tempo que está sobrando, você pode fazer o que quiser, tá bem? Mas você pode, inclusive, estudar mais. Estudando mais, você vai aprender mais e vai aprender mais cada vez mais em menos tempo. A próxima tela é o contrário dessa. Se você tem pouco foco, menos aprendizagem e você fica lá, ó, batendo a cabeça na parede, por quê? Porque você gasta mais tempo. Então, a ideia é essa, se você conseguir estudar mais concentrado, você vai aprender mais e vai estudar menos. Seguindo, aqui é um textinho do Calvin, eu adoro o Calvin, eu tenho a coleção inteira do Calvin em português, tenho a coleção inteira do Calvin em inglês. Senhorita Wormwood, sim Calvin, você pode me apresentar o material, mas não pode fazer eu me importar. Então, ele está certo, né? Ele está certo. É só você que pode se importar com aquilo que você precisa aprender. Não é professor nenhum que vai falar para você o que é importante. É você que vai dirigir a sua atenção para aquilo que é o objeto da sua escolha e do seu interesse. Está aí, a disputa pela sua atenção. Então, todo mundo quer a sua atenção. Eu agora quero a sua atenção. A televisão quer a sua atenção. Todos os sites da internet querem a sua atenção. Então, olha só toda essa turma aqui, todo esse pessoal, vocês conhecem, não conhecem? Eu também conheço alguém daqui. Certamente eu já brinquei com alguns desses caras aqui. O que eles queriam de nós? A nossa atenção. Eles só queriam a nossa atenção. Tá vendo? Então, olha só o esforço da tecnologia. Para quê? Para conseguir capturar o nosso tempo. Nosso tempo. Não tenho nada contra os videogames. Eu, quando era criança, jogava. Eu jogo videogame com os meus filhos também. Mas, de fato, é a nossa atenção sendo, digamos assim, cooptada, agarrada por esses personagens. Por outro lado, a escola também quer a nossa atenção. Mas olha só como que a gente fica na escola, né? Na escola a gente fica aí desse jeito, mortinho da Silva. A escola quer a nossa atenção. Só que a escola não sabe como capturar a nossa atenção. Os videogames sabem, a televisão sabe, a internet às vezes também sabe, o Facebook consegue capturar a nossa atenção. A escola não consegue capturar a nossa atenção. Tá aí, como que a escola vai competir com toda essa galera aí? Como que a escola vai competir com essa turma? Não dá. Então estudar fica sendo uma coisa muito chata, né? Então veja só, nós temos aí essa sobrecarga de informações. A todo instante, nós levamos um solavanco de estímulos. Pode ser que seja uma mensagem que chega pelo WhatsApp, um post no Facebook, um Twitter, outro post no Instagram. Se você está vendo um filme, de repente tem um ato de violência, um tiro que é dado, um beijo, uma cena erótica, uma surpresa, algo que acontece assim de repente, uma morte, uma notícia sensacionalista. Então, e depois quando nós estamos jogando, toda hora chega, tem um solavancozinho emocional que faz com que a gente fique ali, grudado. A todo instante a gente não consiga sair da frente da internet, da televisão, dos posts. É assim, né? Não, só mais um post. Não, só mais uma fase. Não, só mais um capítulo dessa série de, sei lá, 20 episódios. De repente você está no 10º episódio, já está no 15º ou no 20º. Então todos nós passamos por isso. Só que a escola não funciona assim, a escola não consegue dar esses solavancos para capturar a nossa atenção. Então, a escola não é um lugar de superestimulação. Infelizmente, a escola é um lugar com baixíssima estimulação. E isso faz com que nós saiamos desse nosso mundo superestimulado e entremos na escola, entremos no estudo, que é justamente ali que há uma estimulação muito baixa. E geralmente nós estamos na escola entediados. É isso que acontece. Logo, estudar e aprender tornam-se coisas monótonas, coisas chatíssimas. Chatíssimas. Porque a escola e os livros não conseguem dar esses solavancos que nós precisamos, fazer esses ganchos que nós precisamos para que a nossa atenção seja capturada. Então, olha só. A escola quer a sua atenção, mas não ensina como você usar a atenção. A escola não ensina como fazer. A escola não sabe, e se ela não sabe, ela também não consegue ensinar você como ficar atento, como ficar concentrado, como ficar focado.
A atenção, ela é um fenômeno mental, ela é uma habilidade mental. Por que eu estou dizendo que ela é uma habilidade mental? Porque como qualquer outra habilidade, a atenção pode ser treinada. Tá bem? Então, eu tenho uma habilidade que é de tocar violão, ok? Essa minha habilidade, ela pode ser melhorada, ela pode ser aperfeiçoada. Então, a habilidade da atenção também pode ser aperfeiçoada. Não é algo que você tem ou não tem. Ah, eu não tenho atenção. E pronto. Não, você pode treinar a sua atenção. Habilidades mentais, assim como quaisquer outras habilidades, decorrem de práticas repetitivas. Práticas repetitivas. Tudo aquilo que você consegue exercitar, você consegue melhorar. Então, a atenção, a concentração, o foco e qualquer outra habilidade mental, você, repetindo isso, você pode melhorar essa habilidade. Então, se você acha que você não tem concentração, não tem foco, saiba que, em primeiro lugar, você é capaz de se concentrar em alguma coisa. E, em segundo lugar, você é capaz de aperfeiçoar essa sua capacidade, essa sua habilidade mental. A atenção, ela pode ser treinada. A atenção pode ser treinada. O foco pode ser aperfeiçoado. Então você está aqui justamente para isso. Você já aprendeu algumas coisas que você não pode fazer, aprendeu algumas coisas que você deve fazer, e agora eu vou ajudá-lo mais ainda a treinar a sua atenção e o seu foco. Então, nós ainda estamos na parte teórica. Daqui a pouco a gente vai para a parte prática. Só que o importante aqui é você descobrir agora o que eu vou te ensinar sobre a química cerebral ou a neuroquímica que está por trás da concentração e da distração. Então vamos ver o que acontece aí no seu cérebro, qual é a substância que efetivamente ajuda ou perturba a sua concentração. Aqui nós temos a chamada curva do U, de letra U, tá bom? Faz de conta que isso aqui é uma letra U. Então a curva do U invertido. Vamos ver como funciona a curva do U invertido. Então, aqui nós temos, deixa eu sair aqui para o canto, aqui nós temos a atenção alta. Então, quanto mais alto aqui, você tem mais atenção, tá bom? E aqui você tem a energia. Então, aqui nesse gráfico, você tem pouca energia aqui e muita energia lá do seu lado esquerdo. Então, muita energia lá, pouca energia aqui. Veja só, aqui no canto esquerdo, no seu canto esquerdo, aqui, ó, você tem pouca adrenalina. A substância mágica aqui é a tal da adrenalina. Então, quando você tem pouca adrenalina no seu sangue, você está com pouca energia. Você está apático, entediado, desanimado, tá bom? E quando você tem muita energia, você está excitado, você está nervoso, pode ser que você esteja eufórico, você está pilhado. Então, você tem aí os dois extremos. E é óbvio que a concentração e o foco, ela não se encontra nos dois extremos. Nem no extremo da apatia e nem no extremo da excitação. Nós temos aí o que a doutora Jo Paladino chama de ZIFO, que é a zona individual do funcionamento ótimo. É o momento de ápice, é o momento de fluxo. É o momento onde você tem mais atenção e mais concentração. Então, essa parte aí com fundo amarelo é o momento em que você tem a quantidade ideal de adrenalina no seu sangue e que faz com que você se encontre na zona ideal de foco, na zona individual do funcionamento ótimo. Aqui você está apático, distraído, ali você está agitado e nervoso. Então, você tem que se encontrar nessa zona aqui, ó. Nessa zona aqui. Então, está aí. Você tem que ficar numa posição cuja quantidade de adrenalina seja uma quantidade intermediária. Muita adrenalina, muito agitado. Pouca adrenalina, entediado e desanimado. Se você está aqui, apático, desanimado, eu vou te dar orientações para fazer com que você consiga sair daqui, da desmotivação total, para a motivação adequada. E a mesma coisa vai acontecer de lá para cá. Se você estiver com muita energia, muito excitado, muito nervoso, muito eufórico, nós também vamos dar algumas orientações para fazer com que você venha de lá para cá e consiga ficar com essa carinha feliz, com essa carinha azul, concentrado, focado e centrado.
Por que é importante que você esteja focado? Porque o cérebro aprende e se lembra melhor quando você está mais focado. Vamos criar uma escala hipotética de 0 a 10. De 0 a 10. Faz de conta que essa é a escala de adrenalina que você tem aí no seu organismo. Tá bom? Ou a escala, você pode falar que é a escala de excitação, mas é apenas uma escala hipotética. Agora, nesse momento exato, você está entre 0, 1 e 2, ou seja, você está apático, desanimado, entediado, ou você está pilhado, nervoso, agitado, que seria o caso aí de uma nota 8, 9 ou 10 para você. Ou você não está em nenhum desses pontos, você está aí entre 4, 5, 6 e 7. Então, esse exercício de saber em que lugar da escala você se encontra é um exercício que você sempre pode fazer quando você for estudar. Bom, agora que eu estou começando a estudar, vou começar a estudar agora. Na minha escala de atenção, na minha escala de foco, eu estou como? Eu estou 0, 1, 2, estou 8, 9, 10, ou estou ali no meio? 4, 5, 6, 7, como que eu estou? Então, isso é um exercício de autoconsciência, de autopercepção, que você pode fazer na hora que você vai estudar. Então você pode estar entediado, aborrecido, desanimado, brocochô, ou você pode estar agitado, excitado, eufórico, nervoso e irritado. Então sempre que você for começar a estudar, dê essa nota para você. Você não vai demorar 2 segundos para fazer isso, porque se trata apenas de um exercício de avaliação, de autoavaliação. Então, bom, agora, não, agora estou legal, estou concentrado, vou conseguir estudar. Não, estou muito agitado, estou muito nervoso, estou pensando nisso, estou pensando naquilo. Não, estou muito desanimado, estou muito entediado. Então, trata-se de um exercício que você faz assim, ó, tec, tá? E você já vai saber em que momento da escala você mais ou menos se encontra. Se você tem o tal do projeto de vida, muito provavelmente esse projeto de vida vai te ajudar a se encontrar nessa situação da concentração total, do envolvimento profundo. Sabe quando você está fazendo uma coisa que você gosta tanto de fazer que você simplesmente perde a noção do tempo? Quando você está com um amigo daquele, sabe, aquele seu amigão do peito, o tempo passa rápido, você perde a noção do tempo. Não é isso que acontece? Isso acontece também quando você está estudando uma coisa que você gosta, quando você está lendo um livro que você gosta, isso também pode acontecer, do tempo passar rápido. Puxa vida, eu gosto tanto de estudar isso, gosto tanto de ler isso, e o tempo passa rápido. Então, quando você está concentrado, quando você está envolvido, você perde a noção de tempo. Então, o que está acontecendo? A quantidade correta de adrenalina está sendo bombeada para o seu organismo. Você vai se encontrar calmo, entusiasmado, envolvido, empolgado. Você sente que você está crescendo, que você está produzindo, que você está aprendendo. Então, se você está nessa situação, você está ali, ó, bem no meio da escala. Uma nota 5, que é a nota excelente. A nota excelente aqui é 5. 0 você está entediado, 10 você está muito agitado. Então a nota ideal aqui é 5. Quando você der para si mesmo uma nota 5, é porque você está no ápice da sua concentração. Então, nós já falamos do Ikigai na segunda aula, tá? Estamos falando aqui de novo. Então, se você ainda não assistiu, eu repito novamente, tá? Para você assistir a aula, sobretudo a segunda aula, na qual a gente fala um pouco do Ikigai e do projeto de vida. Quando você sofre uma interrupção, os estudiosos dizem que você demora, em média, de 23 até 25, 26, 27 minutos para recuperar a atenção. Então, se entrar alguém aqui na sala e eu não souber lidar com isso, se eu deixar a pessoa entrar, vai 23, 24, 25 minutos até a gente retornar. Ou então, se eu simplesmente me distrair no Facebook, se eu estou estudando e de repente me dá, deixa eu ver aquele negócio no Facebook. Pronto, para você retornar, vai pelo menos 23, 24, 25, 26, 27 minutos. É muito tempo, é quase um período bom de estudo. Se você assistiu às minhas aulas sobre horário de estudo, você me ouviu falando da Serial Position Effects, você me ouviu falando da Pomodoro Technique, aquela técnica de você gastar 25 minutos estudando, descansando 5, depois 25, descansa 5. Então, se você ficou 25 minutos distraído, era justamente o tempo que você tinha que ficar estudando, tá? Então, depois que você é distraído, depois que você sofre uma interrupção, essa é a média de tempo que as pessoas levam para retornar ao seu ponto de partida. Então, nós temos interrupções externas,
que são aquelas, geralmente, interrupções que não dependem de nós. São barulhos, são pessoas que nos chamam, telefones que tocam, às vezes a falta de um material de estudo. Eu estou aqui estudando, puxa vida, cadê meu óculos? Cadê minha caneta? Cadê meu caderno? Às vezes um local inadequado de estudo, o local não é legal, está muito calor, está muito frio, aí você levanta para arrumar o ventilador, ou então levanta para pegar um cobertor. Nessa brincadeira já se foram vários minutos e você se distraiu, você se distraiu. Isso acontece com todo mundo. Bom, é por isso que nós falamos no nosso curso que você precisa organizar o seu local de estudo, organizar o seu material de estudo, organizar o seu tempo de estudo. Então, aqui eu coloquei essa nota interessante. Quando o telefone foi inventado, era comum que a pessoa desse um cartão para outra pessoa com o número do telefone, tá bom? E nesse cartão estava o horário em que a pessoa poderia ligar para a gente. Então, olha, aqui está o meu cartão com o telefone, você pode me ligar das 2 às 3 da tarde. Isso é impensável hoje. A pessoa te manda mensagem no Twitter, te manda mensagem no Messenger, te manda mensagem no WhatsApp. Eu não tenho nada contra isso, não tenho nada. Eu uso isso tudo. Mas eu tento, ao máximo, não deixar que as pessoas entrem na minha agenda para que o meu horário, meu dia não fique interrompido e fique improdutivo. Um dia cheio de interrupções, com certeza é um dia improdutivo. E se o seu estudo está sendo interrompido toda hora, o seu estudo está sendo improdutivo. E você está se esforçando muito para aprender pouco. Agora nós vamos para as interrupções internas. Então, uma coisa é aquela interrupção de alguém que bate aqui na porta agora enquanto eu estou estudando. Outra coisa é a ansiedade. É o medo, que às vezes eu sinto, estou estudando aqui, de repente me bate um medo de ser reprovado naquela matéria e eu fico aqui fantasiando com o que vai acontecer de ruim comigo se eu não for aprovado. Depois, aversão a certas matérias. Então, às vezes eu não gosto de matemática, então eu vou estudar matemática agora. Aí eu fico enrolando e já se passaram 20, 25, 30 minutos só para eu entrar na matéria pela qual eu tenho uma certa aversão. Então, às vezes eu tenho um pouco de autoestima, me sinto incapaz, às vezes é o sono, às vezes é a falta de condicionamento físico. Para eu aguentar ficar aqui nessa cadeira aqui, sei lá quanto tempo, eu tenho que ter condicionamento físico. Se eu tiver com o meu corpo todo muito relaxado, com a minha musculatura flácida, vai ser muito difícil ficar numa cadeira estudando por 30, 40, 50 minutos. Eu vou começar a sentir dor. Se você tiver a melhor cadeira do mundo, não adianta se você tiver com a sua musculatura flácida, se você não tiver com a sua musculatura um pouco mais rígida, você vai ficar aqui meia hora e vai ficar incomodado. Então, isso significa que você também tem que fazer um pouco de exercício físico, até para você conseguir ficar sentado mais tempo. Então, sentimentos irracionais e fantasiosos que devem ser combatidos da mesma forma, usando a imaginação e a fantasia. A gente vai entrar nisso daqui a pouco. Então, de repente, você teve uma fantasia ruim, sei lá, porque você está com medo de ser reprovado no Enem, está com medo de ser reprovado no concurso. Essa fantasia ruim te gera um sentimento ruim, te gera um sentimento negativo e faz com que você se distraia. Agora, veja só, o que aconteceu com você foi algo mental, algo puramente mental no plano da fantasia. Então, como você vai combater isso? Da mesma forma, você vai tomar consciência disso e criar um pensamento positivo, vai fantasiar positivamente. O exercício para você combater esse tipo de fantasia negativa já vai estar aqui na nossa parte prática, que é para onde nós vamos agora, ok? Então agora nós vamos começar com as dicas e as orientações que vão ajudá-lo a manter a concentração e o foco. Eu já falei sobre isso aqui é muito grave, isso aqui tem que ser dito novamente. Estudo e TV não combinam. Quem estuda vendo TV está desestimulado e busca na TV algum estímulo para o estudo. Então, eu já falei da televisão, já falei do televisor nos nossos vídeos anteriores. A questão é que agora eu estou explicando a razão disso. Quando você precisa estudar vendo TV, é porque você precisa de um pouco mais de adrenalina. Você precisa de um pouco mais de estímulo. Estímulo esse que o seu estudo não está te dando. Então, como você precisa de mais estímulo, você liga a televisão. Só que quando você liga a televisão para ficar um pouco mais estimulado, a sua atenção creque, a sua atenção quebra, a sua atenção rompe. Então, meu amigo, desligue a televisão, desligue o televisor, tá bom? Desligue. O que você faz? Coloque um aviso indicando até que horas você irá assistir a TV. Se você quer, de fato, assistir televisão, então coloque um aviso. Olha, eu vou assistir até, sei lá, mais 10 minutos.
até acabar esse programa e depois você vai e estuda. Faça uma coisa e depois a outra. Não adianta você fazer as duas coisas juntas, porque a sua atenção está dividida e a sua aprendizagem ela vai ficar prejudicada. O conteúdo da nossa televisão não acrescenta nada. É pura perda de tempo, a sua aprendizagem fica muito prejudicada e ela só te atrapalha. Eu sei que isso aqui é óbvio, mas é o óbvio ululante, como dizem, né? É o óbvio ululante, é o óbvio assim, exagerado, mas que precisa ser dito, porque tem muita gente que estuda vendo televisão. E isso não adianta. Então desligue, de preferência, nunca mais ligue a televisão. Esqueça essa forma de estudar, porque isso não funciona. A Academia Americana de Pediatria recomenda que crianças até 2 anos não assistam TV. Quanto mais tempo de exposição à TV, menores são as notas escolares das nossas crianças e menor será a sua capacidade de concentração no futuro. Por quê? De novo, porque ela fica viciada naqueles estímulos da televisão. E lá na frente, ela estará viciada nesses estímulos e não vai conseguir estudar. Se você estiver muito desanimado, faça alguma coisa que possa agitá-lo um pouco mais. Faça um intervalo energético, uma pausa energética. Você pode fazer algumas abdominais, você pode fazer algumas flexões de braço, você pode dar uns pulos, você pode se mexer, alguma coisa que, enfim, deixe o seu corpo um pouquinho mais agitado. Você pode ouvir uma música mais agitada. Não durante o estudo, antes do estudo. Antes do estudo você tenta ficar um pouco mais agitado. Para quê? Para que a sua carga de adrenalina aumente um pouquinho mais e você entre no estudo um pouco mais focado. Então a ideia aqui é que você consiga estudar fazendo intervalos que te conduzam para a sua zona de foco. Se você está desanimado, você tem que fazer um intervalo um pouco mais agitado. Se você está muito agitado, você tem que fazer um intervalo um pouco mais calmo. Quem sabe fazer uma meditação, um exercício de respiração profunda. Então, o que vai te ajudar a entrar na zona de foco é o intervalo que você faz antes do seu próximo período de estudo. Por isso que é importante você ter aquela sacada de perceber em que grau da escala você se encontra. Muito desanimado? Então tenta fazer um intervalo que vai deixá-lo um pouco mais agitado. Muito agitado? Tenta fazer um intervalo que vai deixar você um pouco mais calmo. Tenha por perto algum alimento ou bebida saudável. Isso evita que você saia para comer ou beber. E isso torna o seu estudo um pouco mais agradável. A questão de ter um copo d'água, de ter um alimento, um suco, faz com que você não se distraia. De repente bate a fome, bate a sede, você não precisa sair para se distrair, porque pode ser que você saia para pegar um copo d'água, saia para comer alguma coisa, e o que acontece? Você simplesmente demora mais 25 minutos para retornar. Então, deixe perto de você alguma coisa que possa ajudá-lo a não sair sem qualquer motivo. Frutas picadas, pipoca, algum estímulo sensorial leve que torne o seu momento de estudo um pouco mais agradável. Tá vendo o celular ali? Ó, tem o celular, mas ele está desligado, hein? O celular tem que estar desligado. Apertar uma bola de borracha. Isso é interessante também, porque se você estiver muito agitado, isso aqui pode te acalmar, tá bom? Então, são pequenos estímulos que você coloca dentro do seu período de estudo. Para quê? Para tentar fazer com que você venha para o momento adequado da sua escala de excitação. Faça anotações daquilo que você está estudando ou de alguma coisa que você lembrou durante o estudo. Se você estuda fazendo anotações, isso é bom, porque a anotação, a exigência da anotação, deixa você mais concentrado naturalmente. É impossível você estar estudando e anotando alguma coisa sem que você tenha um mínimo de atenção para escrever ou para elaborar aquilo que você vai escrever. Então, fazer anotações da aula ou fazer anotações da sua leitura ajuda na sua concentração. E depois também, você pode fazer anotações, não a respeito do estudo, mas a respeito de algo que você lembrou e que te atrapalhou. Sei lá, agora é 1 hora da tarde e de repente eu lembrei que às 5 da tarde eu tenho médico. E eu não quero esquecer. Então anota aqui, médico às 17 horas. Combinado? Porque se você ficar se esforçando para não esquecer, você estará, ao mesmo tempo, com 2 espaços da sua memória ocupado. Aquele espaço
da aprendizagem que você está estudando e um espacinho que te deixa lá uma certa preocupação a respeito do seu compromisso com o médico às 17 horas da tarde. Então, o que você faz? Tira isso da sua cabeça e anota num lugar visível. Põe no papelzinho aqui, 17 horas, médico. Então você sabe que você não vai mais esquecer porque você já anotou. Você não vai depender única e exclusivamente da sua memória. Tá bem? Então esses dois tipos de anotação podem te ajudar a manter o foco também. Algum tempo atrás, ser multitarefa parece que era um elogio, parece que era uma grande capacidade, uma grande habilidade. Mas não, se descobriu que ser multitarefa não funciona, porque não existe isso de multitarefa. O seu cérebro nunca consegue prestar atenção em duas coisas ao mesmo tempo. Você sempre faz uma coisa depois da outra, uma coisa depois da outra. Se você acha que está fazendo muitas coisas ao mesmo tempo, na verdade você só está fazendo uma coisa depois da outra. E sempre que realizar multitarefas, você na verdade está fazendo uma pausa, pulando de uma coisa para outra. Então, o sujeito multitarefa, na verdade, é um sujeito com uma produtividade inferior. Por que isso? Por quê? Porque as tarefas que são mais bem realizadas são aquelas feitas focadas, de forma concentrada. Então, concentre-se numa tarefa. Se você quer estudar, com o Facebook ligado, YouTube ligado, televisão ligada, cuidando da criança, cuidando do cachorro, cuidando de alguém, esse seu estudo vai ficar prejudicado. Quanto mais focado você estiver, melhor será o seu estudo. Olha só aqui esse exemplo. Tarefa 1, estudar. Tarefa 2, responder WhatsApp. Tarefa 3, TV ligada. Tarefa 4, também estou esperando alguém. Enquanto eu estudo, estou esperando alguém. Tarefa 5, mas também estou conversando com não sei quem. Tarefa 6, o Facebook ligado. Então, o cara multitarefas, ele é muito ocupado. Ele parece que é muito ocupado, mas ele é pouco produtivo e ele gasta mais tempo para fazer as suas coisas. Então, esse negócio não vira. A ideia é que você faça uma coisa de cada vez. Se você está estudando, está no WhatsApp, está vendo TV, esperando alguém, conversando com alguém no Facebook, tudo ao mesmo tempo, quando você passar de uma tarefa para outra, você vai ter que mudar o seu objetivo, seu cérebro vai ter que arquivar as regras antigas, depois vai ter que ativar as regras novas. Então, olha só, uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, seis vezes. Então, tudo isso aqui, ó, mudança de objetivos, arquivo das regras, ativação das novas regras. Você faz isso a cada mudança. E isso te cansa. Só que isso não ocorre de forma cíclica, tão redondinho assim. Na verdade, isso ocorre de forma caótica. Cada seta dessa é uma mudança. De repente você veio para cá, daqui você veio para cá, daqui você veio para cá, e todas essas mudanças acontecendo quase que imediatamente no seu cérebro. Isso deixa você mais desatento e mais distraído. E o seu esforço é muito maior, o tempo gasto é muito maior. É por isso que ao estudar você tem que falar assim, eu vou estudar e só vou estudar, eu não vou fazer mais nada. Você tem que desligar o mundo que está ao seu redor. Pessoas mais jovens conseguem mudar de tarefas com mais facilidade e com mais rapidez. Mas isso não é lá grande vantagem, porque apesar de conseguir mudar com mais rapidez, ela ainda assim está se desgastando mais, ainda assim está gastando mais tempo, ainda assim ela está distraída. Agora, as pessoas em torno dos 40 anos, elas demoram mais tempo para mudar de tarefas. Então, isso aqui é o que está na raiz da pergunta que muitos alunos me fazem. Professor, eu estudo uma disciplina só por dia ou eu estudo várias disciplinas por dia? Se você tem que estudar 10 disciplinas por dia, você vai ter muita mudança de objetivos, muita ativação e desativação de regras. Seu cérebro vai gastar muita energia com isso. Então, quanto menor o número de disciplinas que você puder estudar num dia, melhor. Você reúne todo o material de uma única disciplina, reúne os livros, reúne os cadernos, as suas anotações de uma única disciplina, ou de duas ou três disciplinas no máximo. Porque se você tiver que mudar de disciplina 10 vezes por dia, nossa, você vai gastar muito tempo com essas mudanças e o seu cérebro vai ficar cada vez mais cansado. Ser multitarefa consome muita energia. Além disso, provoca muitas distrações e adia a carga de serotonina, que é a substância que faz com que você sinta a satisfação pela conclusão de algo que você estava fazendo. Ou seja, se você fala assim, eu vou cumprir essa tarefa hoje, e você consegue acabar essa tarefa hoje, você tem um certo sentimento de satisfação pelo dever cumprido. Essa satisfação provém da descarga de uma substância chamada serotonina.
Se você pica todas as suas tarefas em partes minúsculas, o que vai acontecer é que essa satisfação pela conclusão ela vai demorar muito mais. E você vai ficar mais entediado e mais cansado. Então, tente trabalhar com blocos que possam ter o seu início e o seu término no mesmo período de estudo. Quando eu digo blocos, é pelo menos um capítulo. Então hoje eu vou estudar um capítulo. Nada de começar um capítulo hoje e acabar semana que vem. Fica muito dividido. Então tente começar um capítulo hoje, acabar o capítulo hoje. Ou então, dentro desse capítulo, tente pelo menos acabar um subcapítulo ou um tema desse capítulo. Tá bom? Vamos lá. Uma tarefa de cada vez. Ao contrário do multitarefas, é uma tarefa de cada vez. Lembram? Antes aqui você tinha um círculo, agora você tem uma linha. Então primeiro vou estudar. Depois eu vou ver as minhas mensagens do WhatsApp, do Messenger, não tem problema. Depois eu vou conversar com alguém. Depois eu vou para o Facebook. Pronto, acabou. Eu não vou ficar pá, indo para lá e para cá, misturando uma coisa com a outra. Dessa forma você aprende mais em menos tempo, gastando menos energia. Olha que fórmula maravilhosa. Você aprende mais gastando menos tempo e despendendo menos energia. É tudo que você precisa, não é? Estudando. Uma tarefa de cada vez é a melhor solução de todas. Tarefas simples não devem ser interrompidas. Tarefas simples não devem ser interrompidas. Crie obstáculos para você não ser interrompido. Sobretudo quando se trata de outras pessoas que podem interromper o seu estudo. Se for interrompido, tente reverter e se proteger. Meu amigo, agora eu estou ocupado. Não se trata de ser arrogante. Trata-se simplesmente de se proteger e de não viver na agenda do outro. Olha, agora eu estou ocupado, daqui a pouco eu te atendo. Tudo bem? Se não for tirar o pai da forca, tudo bem, daqui a pouco eu te atendo. Se tiver que sair para continuar a tarefa depois, anote onde parou. Se não tiver jeito e você tiver que, de fato, interromper, então só um instantezinho, deixa eu anotar aqui onde eu parei. Por quê? Porque na hora que você for voltar, você vai saber exatamente onde você parou, caso você tenha anotado. Porque se de repente alguém entra aqui, me interrompe e a minha atenção vai com ele, na hora que eu voltar, eu vou me perguntar assim, puxa vida, onde que eu parei aquela hora? Onde que eu parei? Então, se você for de fato interrompido e não tiver jeito, ó, só um instante, deixa eu anotar onde eu parei. Para que eu consiga, quando retornar, começar de novo do lugar onde eu parei. Tarefa 1. Tarefas inconclusas ocupam a sua mente. Tarefas terminadas desocupam a mente e geram satisfação. Então, se você começou a fazer uma coisa e essa coisa está inconclusa, está inacabada, ela vai ficar ali, ó, puxa vida, eu não acabei aquilo. Parece que o seu cérebro é treinado para ficar te avisando que aquilo lá você ainda não acabou. E, ao contrário, se você termina uma tarefa, você tem um certo sentimento de satisfação. Então, se você está estudando e falta só um pedacinho para acabar o capítulo, cara, acaba, faz uma forcinha a mais, acaba. Tente fazer os seus intervalos após a conclusão de determinadas tarefas. Tente, ao máximo, não deixar as tarefas inconclusas. Não deixar as coisas sem ser acabadas. Porque isso vai ficar ocupando a sua mente e isso vai prejudicar a sua concentração e o seu foco. Terminar a tarefa é saudável, gera satisfação, gera serotonina e gera endorfina, que são duas substâncias que causam felicidade, que causam esse sentimento de satisfação. Muito bem, agora acabou de estudar? Agora você vai lá para suas mensagens, leia todas de uma vez só. Veja se tem que responder alguma e responda aquelas que forem importantes e necessárias. Acabou. Ninguém vai morrer porque você deixou de responder 5 minutos atrás. Você estudou, parou de estudar, acabou o seu período de estudo, agora você responde as mensagens. Faz um bloquinho de tempo e responde todas de uma vez só. Se depois você for estudar e chega mais alguma mensagem, essa mensagem você vai responder em outro momento. E assim você faz as coisas concentradas. A mesma coisa com as conversas. Bom, agora que eu já estudei, agora que eu já respondi as mensagens, agora eu posso conversar com fulano, ou com beltrano, ou com ciclano. E depois, quando tiver sobrando tempo, aí você vai para o Facebook, tá bom? Porque é muito pouco provável que você trabalhe com o Facebook, que você ganhe dinheiro com o Facebook, pouco provável. Então, o Facebook você deixa para o fim do seu dia, depois que você estiver cansado. Veja só, não faz sentido você ocupar o seu dia com o Facebook na hora que você tem mais energia para estudar.
não é? Imagina que você acordou agora cedo, você está com energia e tal, blá, blá, blá. Você vai mexer no Facebook? Não, deixa o Facebook para a hora que você estiver cansado, deixa o Facebook para a hora que você estiver distraído, deixa o Facebook para a hora do seu intervalo. Não vai ocupar o seu tempo com o Facebook na hora que você tem mais pique para estudar. Combinado assim? Vamos lá. Tá aí, estamos falando de Facebook, estamos falando de internet. Né? Diferentemente do livro, que sempre chega ao fim, a internet não tem a última página. Então é você que precisa ter o autocontrole, tá bom? Aqui não tem jeito. Mas, se você acha que você não consegue mesmo falar assim, não, só vou ficar 15 minutos na internet, só vou ficar 15 minutos no Facebook, tem alguns aplicativos que é fácil você procurar pela internet, tá? Aplicativos que bloqueiam o próprio uso da internet. Eu, durante um tempo, usava um aplicativo que bloqueava o Facebook até 15 minutos. Então, eu achava que eu estava gastando muito tempo no Facebook, então eu instalei um aplicativo e eu só podia passar, no máximo, 15 minutos por dia no Facebook. Estava 15 minutos, ele me avisava assim, ó, faltam agora 2 minutos, falta agora 1 minuto. Aí que ficava 59, 58, 57, até que chegava nos 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, bem, fechava o Facebook. Acabou. E agora para ouvir o Facebook? Só no outro dia. Enfim, é uma série de aplicativos que podem te ajudar no seu autocontrole ou no controle do seu tempo na internet e no computador. Tá bom? Basta procurar no Google lá, bloqueador de Facebook, bloqueador de sites. Às vezes o seu problema não é o Facebook, às vezes o seu problema é notícias, são esportes, tá bem? É só você detectar quais são os sites em que você gasta mais tempo ou tempo demais, aí você faz a configuração e o uso daquele site fica sendo permitido apenas por alguns minutos por dia. Muito bem! Agora, se você estiver muito agitado, isso também não é incomum, ou seja, é muito comum você vem da rua, chega do trabalho, chega cansado, chega agitado, e aí você tem que chegar e sentar e estudar. Você está pilhado, está agitado e tem ali que, né, relaxar. Como que você faz? Como que você faz para diminuir a carga de adrenalina? Então vamos falar de algumas orientações aqui que podem ajudá-lo assim, de forma muito rápida e muito prática. Uma música calma. Se você está muito agitado, ouça uma música calma. Ouça a música mais calma que você puder ouvir para que você consiga diminuir a sua agitação e começar a estudar. Não adianta começar a estudar agitado, nervoso, irritado. Não adianta. Você tem que estar no estado de espírito adequado. Você tem que estar com a sua mente adequada. Você tem que estar com a sua dose de adrenalina ali, com a quantidade adequada no seu sangue. Então, você vai ouvir uma música calma, e essa música ela vai te acalmar, vai reduzir um pouco do seu estresse. Quando você perceber que você está um pouco mais tranquilo, aí você começa a estudar, tá bom? Não comece a estudar agitado, não comece, porque vai ser tempo perdido. De novo, estamos aqui na nossa escala hipotética. Se você está aqui, né, desanimado, você ouve uma música um pouco mais agitada para você chegar aqui. Se você está muito agitado, você ouve uma música mais calma para você chegar aqui no centro. Muito simples, muito simples. O importante é, ó, você perceber em que grau dessa escala hipotética, de 0 a 10, quão agitado você está. Ah, estou 1, 2, então você está pouco agitado, está entediado. 3, 4, 5, 6, 7, beleza, está dentro de uma zona mais adequada. 8, 9, 10, está pilhado, aí não dá para estudar, também não dá para estudar. Então, dependendo da sua situação, se você percebe que você está nervoso, agitado ainda, você faça um intervalo relaxante, toma um chá, toma um chocolate, não sei o que você pode tomar, né? Come um sanduíche, come uma fruta, então faça um intervalo relaxante. Ouvindo música, comendo alguma coisa.
Tá bom? Então, o cochilo funciona para muita gente. Tem gente que fala assim, professor Rubens, se eu cochilar, eu durmo 2 horas e depois acordo nervoso. Então, aqui é uma sugestão que pode servir para a maioria das pessoas. Se não servir para você, você descarta. O sono. Professor Rubens, quanto tempo eu tenho que dormir? 8 horas? 8 horas é o mínimo. Mas, na verdade, a melhor resposta não é 8 horas. A melhor resposta é você tem que dormir o tempo que for necessário para você se sentir descansado, e recuperado, e reparado e restaurado. Tá bom? A melhor resposta é essa. Por quê? Porque crianças precisam de mais tempo. Adolescentes também precisam de bastante tempo. Pessoas com 30, 40 anos já precisam de menos tempo. Pessoas com 50, 60 anos dormem menos tempo ainda. Então, depende da sua idade. Depende da sua idade. Então, a melhor forma de responder essa pergunta, professor Rubens, quanto tempo eu tenho que dormir? Você tem que dormir o tempo que for necessário para você se sentir descansado. Tá bom assim? Muito bem, vamos lá. Seguindo. Se você estiver muito nervoso, muito irritado, tente fazer a meditação. A meditação hoje é algo que está em moda. A meditação hoje, ela está em moda. E a meditação, há muitos estudos sobre os benefícios da meditação. A meditação, ou a mindfulness, né, a atenção plena, ela é uma habilidade mental muito poderosa. É a técnica mais poderosa para treinar a concentração e o foco. Olha só, ela aumenta a espessura dos lóbulos pré-frontais, que são uma região aqui do nosso cérebro que a gente não precisa explicar com detalhes aqui para você. A meditação, ela aumenta a sua resistência ao estresse e a sua resistência ao envelhecimento. Eu medito todo dia. Eu começo meu dia assim, com mel, meditação, exercício e leitura. São as 3 coisas que eu faço antes de ir para o trabalho. Meditar, fazer uma atividade física e ler alguma coisa. É assim que eu começo meu dia. Eu começo meu dia tomando mel. Olha que início doce, né? Que romântico. Mas é assim que eu faço. O exercício mais simples de todos para quem quer começar a meditar é o que eu acabei de fazer aqui agora. É o exercício da respiração, tá bem? Você simplesmente fechar os olhos e se concentrar na sua respiração por pelo menos 10 minutos. Isso já é meditação. Isso já é meditação. Se você ficar 10 minutos concentrado na sua respiração, isso já é meditação e já é um exercício de concentração. A ciência diz que os efeitos mais poderosos da meditação, eles são alcançados quando você já consegue fazer de 30 a 40 minutos. Mas para quem nunca fez meditação, começar com 40 minutos é um exagero. É como se você fosse começar a fazer halterofilismo levantando 200 quilos, tá bom? Então você começa com pouco, começa com 2 minutos, 3 minutos, 4, 5, 10 e vai aumentando, tá bem? Então a meditação, ela é extremamente poderosa. Na internet você vai encontrar muita coisa a respeito da meditação e disso que nós chamamos hoje de mindfulness, da atenção plena. Tem a famosa história do monge e do executivo. Eu já contei ela aqui em alguns lugares ao longo do meu curso, mas eu vou contar de novo para você. O executivo queria começar a meditar, mas sabe como que é a vida de executivo, né? Muito ocupado, muito ocupado, muito ocupado. Aí ele chegou para um monge muito sábio, e falou assim, seu monge, eu quero meditar, mas eu não tenho tempo para meditar. Aí o monge falou assim, então, senhor executivo, o senhor faça o seguinte, o senhor medite na hora do almoço. Medite na hora do seu almoço. Que hora o senhor almoça? Ah, almoço da meio-dia às 13 horas. Então, medite na hora do almoço. Aí o executivo falou assim, mas na hora do almoço? Na hora do almoço? Como assim na hora do almoço? É na hora do almoço. Porque eu tenho certeza que depois você vai arranjar um horário para comer. Então, moral da história. Tempo para meditar é questão de prioridade. Tempo é questão de prioridade. Comer é uma prioridade da qual a gente não consegue prescindir. Então, se eu usar o meu tempo do almoço para meditar, eu tenho certeza absoluta que depois eu vou achar uma hora para comer. Agora, se eu falar assim, ah, eu vou meditar todo dia das 7 às 7h15, e se eu não fizer disso uma prioridade na minha vida, o que vai acontecer? Ah, amanhã eu faço, e aí passa o dia e eu não faço a minha meditação, não faço a minha atividade física. Então a história do monge do executivo, ela é muito poderosa, porque ela nos ensina que tempo é questão de prioridade. E em se tratando de meditação, basta você colocar num horário que seja importante para você, que depois você vai conseguir substituir esse horário por aquilo que você deixou de fazer enquanto tinha que meditar. Tá bom? Muito bem, fones de ouvido ou tampões contra ruído protegem você do barulho.
E mais do que proteger você do barulho, eles enviam essa mensagem de que você não quer ser interrompido. Dentro do curso tem um vídeo onde eu coloco um tampão enorme, assim, eu fico parecendo o Mickey, né? Aquele tampão enorme, gigantesco, assim, no ouvido. Então, se eu coloco aquele tampão no ouvido, eu já estou dando uma mensagem para as pessoas que estão ao meu redor. Olha, eu estou ocupado, eu não quero ser interrompido. Então você tem esses tampões grandes mesmo, de pessoas que trabalham em aeroportos, qualquer loja de equipamento de segurança, você consegue encontrar esses tampões. Você também tem esses tampõezinhos menores, parecido com esses aqui com esse aqui da imagem, né? Que também funciona. Eu, quando estou estudando num lugar que está muito barulhento, eu uso os dois. Eu ponho esse no ouvido e ponho um tampão enorme. Aí, se cair um avião em cima de mim, eu não vou ouvir. Muito bem. Agora nós vamos falar um pouco das nossas fantasias, daquelas interrupções internas que eu falei lá atrás. Aquelas interrupções internas, elas são terríveis. Elas são terríveis porque, efetivamente, elas nos atrapalham. Então, a pergunta aqui é essa. O que você faria se tivesse um leão na sua frente? O que você faria? Aí, você pode fazer duas coisas. Lutar ou fugir. Para fazer uma coisa ou outra, o seu organismo colabora bombeando uma forte carga de adrenalina. Então é aquele medão que te dá assim, de repente você fica ligado. Uma vez eu fui na casa de um senhor, amigo meu, e um tremendo de um Rottweiler saiu e correu atrás de mim. Em segundos, eu estava no alto de um muro de 2,5 metros. Eu não sei como eu subi naquele muro, eu não sei. Mas foi o quê? Foi a adrenalina. Meu organismo bombeou uma carga tal de adrenalina que eu tive força suficiente para subir naquele muro. O Rottweiler ainda pegou meu calcanhar, pegou meu tênis. Eu comecei a gritar, seu Joaquim, socorro, socorro. E tô eu lá em cima do muro. Seu Joaquim sai, como que você subiu aí? Eu falei, o seu Rottweiler aí fez eu subir, ó. Né? Então, lutar ou fugir? Nesse caso, é claro que eu fugi. Eu tive energia suficiente para fugir. Mas o que acontece é que geralmente nós estamos estudando e aparecem alguns leões na nossa mente. Eu estou estudando para a Receita Federal. De repente eu me lembro que são 25 disciplinas. É um leão que aparece na minha frente. Isso me deixa apavorado. Eu estou estudando para a OAB. É a sétima vez que eu faço o exame da ordem. Nossa, se eu reprovar de novo, estou lascado. Puxa vida, que vergonha. Eu estou no meu 5º ano de cursinho. Eu fico imaginando essas coisas me jogam para baixo. Percebem? E isso me desanima. Me acontece isso, lutar ou fugir. De repente você tem uma carga de adrenalina no seu organismo e sabe o que você faz? Você levanta. Pronto. Você levanta. Você está estudando, apareceu um leão na sua mente, que pode ser a OAB que você ainda não passou, pode ser as 25 disciplinas que você tem que enfrentar. Então, você está com aquela carga e você levanta. Pronto, bagunçou. 25 minutos para você retornar para o seu estudo. Então, a ideia é perceber que você recebeu essa carga de adrenalina e lutar, não fugir, lutar. Então, agora, com essa adrenalina, eu vou ser o herói aqui da minha empreitada. Vou ser o herói da minha empreitada. Eu vou enfrentar o leão. Eu vou pegar o leão na unha e vou derrubar essas 25 disciplinas. Vou passar no próximo exame da ordem. Eu vou tirar uma nota ótima no Enem. Veja só, o que te derrubou agora foi simplesmente uma lembrança negativa, algo mental. Você vai combater isso mentalmente também, criando uma figura positiva, que você vai lutar com esse leão. Você vai passar no próximo exame, você vai passar no próximo Enem, você vai tirar uma nota boa no Enem, você vai passar no próximo exame da ordem, você vai passar no seu concurso público, você vai aprender o suficiente para tirar uma nota maravilhosa no seu mestrado ou no seu doutorado. Da mesma forma que a sua imaginação te jogou para baixo, você usa da sua imaginação para te jogar para cima, para te alavancar. Não tem outra coisa a fazer senão brigar com as mesmas armas. O que te jogou para baixo foi uma fantasia, Só que você tem que prestar atenção nessa fantasia e brigar com ela no mesmo esquema, com as mesmas armas. Brigar criando outras fantasias positivas. Tá bom? Vamos lá. Aqui, você está estudando e se lembra do trabalho atrasado, da nota baixa. Lutar ou fugir?
Você está estudando e se lembra de alguém da sua família que está muito doente. Lutar ou fugir. Você está estudando e fica fantasiando que não vai conseguir. Fica com medo do fracasso. Isso te joga para baixo. É aquele papo caído que você fica tendo consigo mesmo. Sabe aquele papo caído, aquele papo baixo, aquele papo baixo astral? Pois é, você tem que se levantar e falar, não, isso aqui é só fantasia da minha mente. Então você vai combater fantasia com fantasia. Só que a fantasia negativa, você vai combater com a fantasia positiva. Então tudo isso de negativo aconteceu na sua mente. E assim, a agitação provocada pela lembrança negativa, ela é suficiente para você se levantar e buscar um certo conforto em qualquer distração que alivie esse seu mal-estar, essa sua lembrança negativa. Então, de repente você lembrou daquilo que eu falei, 25 disciplinas, eu não passei nos últimos 5 exames da ordem, fui reprovado no concurso público, tirei nota baixa no último Enem, isso te joga para baixo. Então você vai encontrar um conforto na geladeira, vai encontrar um conforto no seu animal doméstico, ou então vai ligar para alguém, vai se distrair no WhatsApp, e aí você encontra um certo conforto aqui com a mensagem que você envia para não sei quem. Então, é você se distraindo, é você tentando aliviar o desconforto que você teve por causa de uma lembrança negativa. Então, o que a gente vai fazer? Nós vamos combater fantasia com fantasia. Você não tem nenhum leão verdadeiro para atacar ou fugir, não tem. Mas o sentimento é real, esse que é o problema. Tá bom? Você não tem nenhum leão aqui que vai te morder, mas o sentimento é real. E você reage fisicamente a essa fantasia. Esse que é o grande problema, tá bom? Você teve uma fantasia negativa, o sentimento é real e você reage fisicamente, se levantando e buscando conforto na geladeira, em qualquer outra coisa que vá te distrair e provocar um conforto para esse seu mal-estar. Então, a primeira coisa é a auto-observação. É auto-observação. Tudo isso, gente, são habilidades, hein? Isso aqui não é autoajuda, não. Lembra que eu falei para você lá no comecinho da aula que a atenção e o foco é uma habilidade mental? Então, se você está viciado nesse papo caído, eu vou agora tentar fazer com que você comece a criar mecanismos para combater esse papo caído, essa conversinha mole que te joga para baixo, para que você consiga se autoestimular e consiga manter o seu foco e a sua concentração nos estudos. Pois bem, a primeira pergunta é essa. O que eu não estou fazendo agora? Você vê aquele papo chato na sua cabeça, você se distraiu, foi para a geladeira, foi para o seu quintal, foi sei lá para onde, e aí você se pergunta assim, o que é que eu não estou fazendo agora? Qual o meu grau de adrenalina? Onde que eu estou naquela escala? Como que eu faço para voltar para a minha ZIFO, para a minha zona individual de funcionamento ótimo? Como que eu faço para voltar para a minha zona de concentração? Eu estou mais desanimado ou mais eufórico? Então a ideia é fazer com que você consiga mudar de estado. Se você estiver muito agitado, você volta para a concentração. Volta para o foco. Se você estiver muito desanimado, você também tenta caminhar em direção à zona de foco, à zona ideal, tá bom? Muito agitado, você tem que se acalmar. Muito desanimado, você tem que se estimular. Então, um mecanismo que funciona é você pensar no seu sonho, pensar no seu projeto de vida, pensar no seu Ikigai, pensar como que você quer se encontrar daqui 1 ano, daqui 2 anos, 3 anos, 4 anos, qual que é o seu projeto de vida para daqui 10 anos, para daqui 15 anos. Então, pensar positivamente. Se você teve uma fantasia negativa, substitua essa fantasia negativa por uma fantasia positiva. Então, o pensamento positivo se trata apenas de uma substituição. Você estava com esse papo caído na sua mente, agora você vai colocar um pensamento positivo, que diga respeito à sua aprovação, que diga respeito ao seu sucesso profissional. Naquelas palestras do TED, há uma exposição de uma psicóloga muito interessante, na qual ela diz o seguinte, finja que você já conseguiu, finja que você já conseguiu. Se você está desanimado, faça a posição de vencedor. Faça assim durante 30 segundos que você já vai começar a se sentir vencedor. Comece a sorrir, force um sorriso. Force o sorriso, você vai começar a sentir o sentimento de alegria dentro de você. Finja que você já conseguiu, que esse sentimento positivo começa a se instalar dentro de você e você começa a voltar para a zona ideal de foco e concentração nos seus estudos.
Atletas olímpicos e pessoas de alta performance utilizam essa técnica de substituição do pensamento. Então isso aqui não é autoajuda, isso aqui não é invencionice minha, isso aqui está sendo retirado de livros que tratam do foco para pessoas de alta performance. Pessoas que têm que se manter focadas porque são atletas de alta performance, pessoas que têm que se manter focadas porque têm atividades muito críticas e sensíveis, como pessoas que, por exemplo, organizam o tráfego aéreo. Uma pessoa como essa não pode ficar distraída em hipótese alguma, ok? Então, aqui são estratégias mentais. Assim como a distração é mental, a concentração também é mental e ela pode ser treinada. E são essas orientações que vão ajudá-lo a melhorar o seu foco e a sua concentração nos estudos. Autocrítica, autocrítica. É esse papo caído que eu te falei. Autocrítica te joga para baixo, tá bem? E não te ajuda em nada. O pensamento positivo te joga para cima e faz com que você se sinta melhor para dar o seu próximo passo, para gastar mais energia com aquilo que tem que ser feito, com aquilo que tem que ser estudado. O álcool deteriora a sua atenção. O álcool diminui a sua atenção, diminui o seu foco. Tão ruim quanto o álcool é a falta de sono. Se você bebe, sua concentração vai lá embaixo. Se você não dorme, a sua concentração também vai lá embaixo. Então, não pense que você pode estudar bebendo qualquer coisa, porque não ajuda, só vai atrapalhar o seu estudo, só vai atrapalhar a sua aprendizagem. Além do que, para você aprender melhor, você também precisa dormir. E o álcool, além de diminuir a sua atenção, ele também prejudica o seu sono. Então, nada de estudar bebendo qualquer coisa que seja. Pensar nas pessoas que acreditam em você. Então, há um estudo interessante sobre essa história toda do projeto de vida que eu li recentemente. E ali o autor diz que pensar nas pessoas que acreditam em mim faz com que eu consiga ter mais entusiasmo para realizar os meus projetos. É por isso que muitas crianças que têm um foco muito intenso nos seus projetos de vida, crianças, adolescentes, que criam projetos, muitas vezes projetos altruístas, para ajudar as pessoas, essas crianças elas conseguem ter um alto desempenho, esses adolescentes e jovens conseguem ter um alto desempenho, porque há pessoas que acreditam nelas. Então, se há pessoas que acreditam em você, pense nelas, porque isso também ajuda a você voltar para o seu foco, para a sua zona de concentração. Amigos que te dão apoio ou que tenham objetivos semelhantes ajudam na manutenção do seu foco. É óbvio, já pensou você estar lá com seu amigo falando assim, pô cara, sai dessa, para de estudar, esse negócio de estudar muito xarope, para, desiste desse negócio de OAB, desiste desse negócio de concurso, desiste dessa sua faculdade. Olha só que papo chato, olha só que conversinha mole. Amigos que são amigos, eles vão te colocar para cima. Então, se você tem alguns colegas que te colocam para baixo, sai deles, sai fora, porque eles não vão te ajudar no cumprimento do seu projeto de vida, eles não vão te ajudar no cumprimento das suas metas. Tá bem? Então, se você se relaciona com pessoas que estão alinhadas com o seu projeto de vida, você vai conseguir ter mais concentração e vai conseguir ter mais foco. Amigos reclamões drenam a sua energia. Afaste-se intencionalmente caso você esteja tentando realizar um projeto e seus amigos, esses seus colegas não acreditem no seu projeto. Café moderado pode ajudar. Pode ajudar, mas também pode prejudicar o seu sono. Então, você tem que tomar cuidado quando toma café, tá bem? Se eu tomar eu não sou muito de café, então se eu tomar um pouquinho de café, eu já fico muito estimulado e fico muito irritado, fico nervoso e as pessoas ao meu redor não vão ficar felizes comigo tomando café. Então, eu consigo viver muito bem sem café. Mas, para algumas pessoas pode ajudar. É você que vai ter que descobrir isso, tá? Gratidão. Isso aqui é muito louco. Gratidão é o sentimento mais poderoso contra o estresse. Se você está estressado, você está magoado, chateado, pense em situações de gratidão. Com alguém, com seus familiares, ou então com o próprio Deus, ou então com o próprio universo. Expressar gratidão é um sentimento que os psicólogos dizem que é o sentimento mais poderoso para
combater o estresse. Todas essas pessoas que ajudam outras pessoas a desenvolver projetos, os chamados coaches, eles exploram muito esse sentimento da gratidão. Pelo que você é grato? Chegue ao final do dia e tente ver pelo que você pode agradecer a si mesmo, às pessoas que estão ao seu redor, ao universo. A gratidão é um sentimento que minimiza o estresse e que te gera sentimentos bons e que também te coloca na zona de foco. É algo que você também pode tentar experimentar para conseguir estudar melhor. O único sentimento forte o bastante para vencer o estresse é o sentimento de gratidão. Diariamente, enumere as situações pelas quais você é grato. Na hora de estudar, faça a mesma coisa. Comece a estudar pelo que eu sou grato hoje. Isso aqui não tem nada a ver com religião, hein? Isso aqui é pura psicologia, tá bom? Sou grato pela vida, sou grato pelo fato de poder estar aqui agora, nesse momento, estudando. Sou grato pela minha aprovação que vai vir daqui a pouco. Esse sentimento é um sentimento positivo e que também te coloca ali nos números 4, 5 da escala hipotética de atenção e foco. Fé e confiança, autoafirmações persistentes de fé e confiança. Aumentam a serotonina, regulam a dopamina, mantêm a adrenalina em níveis ótimos. Não tenha medo, tenha fé. Aquilo que eu falei sobre o leão. A forma de você combater o leão mentalmente é fazendo isso aqui. Pensando na gratidão, tendo fé, tendo confiança. Pode parecer autoajuda, mas não é. Isso aqui é psicologia. Isso aqui vai ajudá-lo a manter o foco e a concentração. O tempo de estudo, olha só. Competidores de nível mundial treinam pesado no máximo, 4 horas por dia. E isso tem a ver com o foco do treino. Por quê? Porque às vezes o músculo do cara até aguenta mais tempo, mas o foco não aguenta. A concentração não aguenta. Então, o ideal é que você estude aquelas disciplinas mais pesadas, no máximo 4 horas. Depois você pode estudar mais 1 ou 2 horas, mas coisas mais leves, fazendo exercícios ou fazendo revisões. Mas aquela disciplina difícil, que você tem dificuldade, nunca estude mais do que 4 horas. E jamais 4 horas seguidas, obviamente. Você vai fazer períodos de meia hora, de 40 minutos, no máximo períodos de 90 minutos, tá bem? Sempre intervalados, de 5 em 5 minutos. É que aqui eu não tenho tempo para falar de como montar o horário de estudos. Isso aqui é um outro assunto, talvez para uma outra semana. Quem sabe, tá bem? Vamos lá. Por que isso? Porque a atenção focada, tal como qualquer outro músculo trabalhado, se cansa. A atenção focada, tal como qualquer outro músculo trabalhado, também se cansa. Prestar atenção total acelera o aprendizado do processamento da mente. Limitar o estudo pesado a no máximo 4 horas. Depois fazer estudos mais leves, de matérias mais simples, de exercícios mais simples. Foi o que eu disse agora. Bom? Emoções positivas ampliam a nossa capacidade de atenção. Force o sorriso, faça o gesto da vitória. Foi o que eu disse agora há pouco. Precisamos do foco negativo para sobreviver e do foco positivo para prosperar. O que é o foco negativo? O foco negativo para sobreviver é aquele sentimento de medo que nós temos de não ter o dinheiro suficiente para a nossa subsistência. Então, esse é o foco negativo, tá bem? Então, o foco negativo nos dá força para simplesmente sobreviver, para nos salvar do leão que apareça aqui nessa sala agora. Agora, o foco positivo é aquilo que nos faz prosperar, que nos faz dar um salto qualitativo na nossa vida. Outra estratégia que você tem para treinar a sua atenção é essa aqui. Você está estudando, você está prestando atenção em alguma coisa. De repente, a sua mente, fum! Viajou, você começa a divagar. Você percebe que você está divagando. O que você faz? Bom, comecei devagar, agora eu vou retornar de novo para o meu foco. Então você faz esse exercício de tomar consciência de que você está retornando, de que você está de novo dando direção à sua mente, dando novamente direção à sua concentração. E aí você continua estudando. De repente você começou a devagar de novo, não tem problema, você novamente vai prestar atenção na sua divagação, vai tomar consciência da sua divagação e vai trazer de novo a sua direção, vai trazer de novo a sua mente para o foco do seu estudo. Você vai fazer isso quantas vezes você precisar fazer. Gradualmente você vai perceber que você vai começar a divagar cada vez menos. Vamos lá, seguindo. É muito comum você ver pessoas fazendo esteira, por exemplo, na frente da televisão.
Então, o cara que treina na frente da televisão, ele está com a sua atenção dividida. Ele não está nem treinando e nem vendo televisão. Então, por que isso? Porque para você melhorar o desempenho de um músculo, para você melhorar uma passada, melhorar o movimento do braço, o movimento da perna, você tem que ter concentração nesse movimento. Se você está vendo televisão, você não está prestando atenção no seu movimento. Então, a televisão atrapalha até mesmo uma atividade física que você esteja fazendo na frente dela. Se a televisão atrapalha uma atividade física que você está fazendo na frente dela, porque você está com a atenção dividida, imagine o estrago que a televisão faz quando você está realizando ao mesmo tempo duas tarefas mentais, que é ver televisão e lendo qualquer coisa. A divagação. A divagação tem uma função específica, que parece que é resolver os problemas mais importantes da sua vida e mais imediatos. Então, geralmente, quando você está divagando, na verdade, o seu cérebro está trabalhando em segundo plano para resolver alguns problemas que você ainda não conseguiu resolver naquela fase da sua vida. Essa é a explicação que os neurocientistas dão para a divagação. Só que os cientistas da aprendizagem sabem que a divagação provoca buracos na aprendizagem. Se você está aprendendo alguma coisa, ouvindo uma aula, fazendo uma leitura e você começa a divagar, essa divagação vai criar um buraco na sua aprendizagem. Enquanto você divaga, enquanto você viaja na maionese, como dizem por aí, você não consegue aprender. Então, o antídoto da divagação é dar atenção a ela mesma. Tá bem? Você tomar consciência. Opa, estou divagando. Eu estava divagando a respeito do quê? Ah, eu estava pensando nesse problema. Ah, então tá bom, esse problema eu não vou resolver agora. Eu posso anotar, esse problema eu vou resolver depois. Agora eu vou voltar para o meu estudo. Então nós temos aqui o ciclo de autorregulação da atenção. Então, em primeiro lugar, nós temos o Ikigai. O Ikigai é o seu projeto de vida. Esse é o seu projeto de vida. Sem o projeto de vida, cara, você está perdido, porque você não sabe, você não vai saber em que prestar atenção e a sua aprendizagem vai ficar agarrada. Ela vai ficar agarrada. Com o projeto de vida, você vai estabelecer metas para a sua vida. Metas de estudo, metas de aprendizagem, metas de cursos que você vai fazer, metas de formação, metas de aperfeiçoamento. Ter um Ikigai e ter metas significa que você tem estratégias de estudo. Dentro do nosso curso, nós tratamos de estratégias, táticas e técnicas. Dentro das estratégias, nós falamos do projeto de vida, nós falamos das metas, nós falamos do perfil do estudante, nós falamos das habilidades davincianas, nós falamos das inteligências múltiplas. Então, aqui dentro da semana do foco e concentração nos estudos, nós estamos simplesmente nos concentrando apenas no Ikigai, tá bem? E falamos um pouco de metas lá na primeira aula. Mas o Ikigai, o projeto de vida e as metas estão dentro das estratégias. Tendo você estabelecido estratégias, você vai aprender táticas de estudo. Táticas que vão ajudá-lo a organizar o seu ambiente, organizar o seu local de estudo, organizar o seu material de estudo. Então, eu costumo dizer que as estratégias organizam a sua mente, as táticas organizam o seu ambiente e as técnicas de estudo organizam o seu momento de estudar. A hora mesmo que você está estudando é a hora em que você aplica as técnicas de estudo. E nós explicamos aqui para você hoje o quê? As chamadas técnicas de concentração, que estão dentro das técnicas de estudo. Técnicas de concentração que vão fazer com que você consiga treinar um pouco mais as suas habilidades mentais. Dando conta, você preenchendo essas cinco abas, esses cinco pedaços desse ciclo de autorregulação da atenção, você terá uma aprendizagem mais duradoura, você terá uma aprendizagem mais perene, vitalícia, você terá uma aprendizagem permanente. A ideia da autorregulação da atenção permite que nós consigamos nos focar em metas explícitas colocadas por nós mesmos. Então, se você consegue estabelecer o seu Ikigai, as suas metas, você vai se focar em metas que você colocou para você mesmo. E isso faz com que você resista de forma muito poderosa às distrações que ficam aí disputando a sua atenção, como nós dissemos no começo da aula. Muito bem, aqui nós estamos praticamente encerrando a nossa aula e nós vamos fazer uma breve revisão. Veja só, nós vivemos num estado crônico de superestimulação ou exaustão, como se isso fosse algo normal.
Isso não é algo normal, isso é algo do nosso tempo, isso é algo novo. Tá bem? Adotamos um estado de atenção parcial contínuo, ou seja, nós nunca estamos prestando atenção em alguma coisa de verdade o tempo todo. Então, geralmente, nós vivemos na agenda do outro e ninguém vive a própria agenda, como nós dissemos lá atrás. E a atenção, ela é uma habilidade mental que pode ser treinada e que pode ser aperfeiçoada. Se você fizer os vários exercícios que nós ensinamos aqui, se você pegar as dicas que nós demos aqui, você vai conseguir aperfeiçoar o seu foco, vai conseguir aperfeiçoar a sua concentração. Uma coisa muito importante é você se perceber, você detectar em que momento da escala da atenção você se encontra. Se você está muito pouco animado, você tem que se estimular. Se você está muito agitado, você tem que se acalmar. Nós falamos algumas coisas que podem fazer com que você se agite um pouco mais, se você precisar de um pouco mais de estímulo. Nós falamos alguma coisa que serve para você se acalmar caso você esteja muito estimulado e muito agitado. Aqui nós apresentamos para você algumas orientações que vão ajudá-lo a melhorar e aperfeiçoar a sua concentração. Mas ainda tem muita coisa para aprender. Mas eu tenho certeza que com tudo isso aqui você já vai melhorar em muito a sua atenção, a sua concentração nos seus estudos, a sua performance na sua escola, no seu cursinho. E em breve você será o herói da sua aprovação, o herói das suas conquistas, porque você é capaz. Eu disse lá na primeira aula que você tem toda a capacidade de assistir um filme 2 horas e meia. Se você consegue ir no cinema e assistir 2 horas de filme, você consegue estudar também, tá bom? Com as nossas orientações, com as nossas dicas, você vai ter muito, muito, muito sucesso. Amanhã nós teremos a nossa 4ª e última aula da semana do Foco e Concentração nos Estudos e será o dia de tirar as dúvidas. Amanhã nós tiraremos todas as dúvidas mais importantes que nos enviaram. E amanhã nós também vamos explicar de forma detalhada, como você faz para participar do nosso curso fechado. Eu já estou antecipando isso porque eu recebi muitas perguntas, muitos questionamentos. Professor Rubens, como que eu faço para participar do seu curso fechado, do curso Como Estudar, como que eu faço? Olha, eu vou explicar isso direitinho na última aula, na aula de dúvidas. Tá bem? Eu não queria prejudicar as nossas aulas anteriores com esse assunto. Então amanhã eu tenho uma aula na qual eu vou tirar várias dúvidas e amanhã eu vou explicar direitinho como que você faz para participar do nosso curso Como Estudar. Tá bom? Meu amigo, muito obrigado e até amanhã!